In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos, sede bem-vindos a este lugar onde a Senhora do Rosário nos convida à oração. Hoje celebramos a festa da Visitação da Virgem Santa Maria. Os mistérios gozosos levam-nos a contemplar o Deus que se faz homem para a salvação da humanidade. Com Maria, aceitemos o Senhor nas nossas vidas. Guardemos a sua palavra no nosso coração e disponhamo-nos a levá-lo a todos, como ela hoje o levou a sua prima Santa Isabel. O Senhor esteja convosco. Caros irmãos e irmãs, todas as noites neste lugar acendemos as nossas velas no Círio Pascal. É a luz da fé que brilha na nossa vida. É Deus que nos habita, esta luz que queremos fazer chegar ao coração de todos. É aquela mesma luz que Nossa Senhora aqui todos os dias esparge sobre nós e sobre o mundo, para nos podermos ver em Deus, como afirmavam os pastorinhos, vimo-nos em Deus. Que ao acendermos hoje as nossas velas, nos possamos ver em Deus, para que no nosso coração possa acontecer aquela mesma atitude que contemplamos em Nossa Senhora ao visitar Santa Isabel. Leva-lhe a luz que o Espírito Santo acendeu nela. Leva-lhe Deus. Ao acendermos as nossas velas nesta noite, tenhamos um coração disponível para levar Deus a todos. Tenhamos atenção e guardemos a distância de segurança ao transmitirmos a luz uns aos outros. Amen.
Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor. E por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Neste dia em que com toda a Igreja celebramos a visitação da Virgem Santa Maria, a sua prima Santa Isabel, vamos rezar o terço neste lugar onde também Nossa Senhora nos visitou. Visitou o mundo e continua a visitar cada um de nós. E o que levou Maria a Isabel e o que trouxe Maria a este lugar? Sempre o mesmo dom e a mesma graça. Maria traz-nos Deus, narra-nos Deus, faz-nos entrar em Deus. Ao rezar o terço nesta noite, confiemos a Nossa Senhora a disponibilidade do nosso coração para acolher esse Deus que ela nos dá, que como mãe solícita nos quer dar, porque nele encontramos a vida, nele encontramos a luz. Nele encontramos a força para todas as horas da nossa vida, de modo particular, as horas de maior dificuldade e apreensão por que tantas vezes passamos. E por isso, nesta noite, confiemos ao Imaculado Coração de Maria toda a vida da Igreja, mas também a vida de cada um de nós, as intenções que aqui nos trazem e que queremos colocar no coração da Mãe do Céu, porque ela é refúgio, é conforto, é caminho para Deus. Nesta nossa oração, tenhamos presente a realidade do mundo em que vivemos, todos os problemas que precisam de ser iluminados e resolvidos. Tenhamos presente todos os doentes, de modo particular as vítimas da pandemia, os que deles cuidam e tratam, as pessoas mais fragilizadas, sem trabalho ou mais desanimadas no caminho da vida. Confiamos a Nossa Senhora todas as nossas famílias, os mais novos e os mais velhos. E não esquecemos de lhe confiar, de modo especial, todas as intenções que são enviadas a este santuário. No primeiro mistério, meditamos na Anunciação do Anjo à Virgem Maria. Do Evangelho de São Lucas. Disse-lhe o anjo Gabriel: Maria, não temas, pois achaste graça diante de Deus. Hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho, ao qual porás o nome de Jesus. Será grande e vai chamar-se Filho do Altíssimo. Maria disse então: Eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Virgem da Visitação, Senhora do Rosário de Fátima, Mãe do Sim, desperta no coração de todos nós, de toda a Igreja, a mesma disponibilidade que manifestaste ao anjo Gabriel. Ensina-nos a todos a dizer sim, para que Deus possa habitar em nós e o possamos dar a todos os que se encontrarem conosco, como fonte de vida, como esperança, como certeza de eternidade,
como alegria que vence todas as tristezas humanas. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, a visitação de Nossa Senhora à Santa Isabel, do Evangelho de São Lucas. Por aqueles dias, Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se à pressa para a montanha, a uma cidade da Judeia. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino saltou-lhe de alegria no seio, e Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Então, erguendo a voz, exclamou:
bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. De onde me é dado que venha ter comigo a mãe do meu Senhor? Senhora da Visitação, dai-nos um coração disponível como o vosso para ir ao encontro dos que precisam da nossa caridade. Tornai-nos capazes de discernir, como vós, a vontade de Deus e de disponibilizarmos a nossa vida para servir os irmãos e podermos experimentar, como vós e Isabel, a alegria do Espírito Santo, a alegria da presença de Deus nas nossas vidas. Ensinai-nos, como vós, a saber anunciar com a vida a boa nova do vosso Filho. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita tú entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, Padre nuestro, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor está contigo, bendita tú entre las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor está contigo, bendita tú entre las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor está contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio et nunc et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Saio nível grotou.
No terceiro mistério, meditamos no nascimento de Jesus. Do Evangelho de São João. No princípio existia o Verbo estava em Deus e o Verbo era Deus. No princípio ele estava em Deus. Por ele é que tudo começou a existir e sem ele nada veio à existência. E o Verbo fez-se homem e veio habitar conosco. E nós contemplamos a sua glória, a glória que possui como Filho unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. Senhora de Belém, nós vos confiamos todas as nossas famílias. Que seja um lugar onde a vida se acolhe, onde a vida cresce, onde a vida é testemunhada em cada gesto, em cada opção, em cada momento e também em cada provação. Ensinai-nos, ó Mãe, a sermos família que acolhe Deus como a tua família de Nazaré. Família que sabe dar Deus aos outros na simplicidade do amor que se acolhe, que se vive e que se testemunha. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
quarto mistério, meditamos na apresentação do menino Jesus no templo. Do Evangelho de São Lucas. Quando se completaram os 8 dias para a circuncisão do menino, deram-lhe o nome de Jesus indicado pelo anjo antes de ter sido concebido no seio materno. Quando se cumpriu o tempo da sua purificação, segundo a lei de Moisés, levaram-no a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor. Depois de terem cumprido tudo o que a lei do Senhor determinava, regressaram à Galileia, à sua cidade de Nazaré. Entretanto, o menino crescia e robustecia-se, enchendo-se de sabedoria, e a graça de Deus estava com ele. Senhora da apresentação, nós vos confiamos, todos os jovens, que na hora das escolhas da vida possam ter o discernimento de procurar a vontade de Deus, de se interrogarem acerca da sua vocação, daquilo a que Deus os chama, para poderem ser felizes e caminharem na vida na luz da fé e no testemunho da beleza da fé que receberam, uma fé que dá sentido à vida, que a preenche e que enche de entusiasmo e de alegria. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
quinto mistério, meditamos no encontro do menino Jesus no templo. Do Evangelho de São Lucas. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém pela festa da Páscoa. Quando ele chegou aos 12 anos, subiram até lá, segundo o costume da festa. 3 dias depois, encontraram-no no templo, sentado entre os doutores, a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas. Todos quantos o ouviam estavam estupefactos com a sua inteligência e as suas respostas. Ao vê-lo, ficaram assombrados e sua mãe disse-lhe: Filho, por que nos fizeste isto? Olha que teu pai e eu andávamos aflitos à tua procura. Ele respondeu-lhes: Por que me procuráveis? Não sabíeis que devia estar em casa de meu pai? Mas eles não compreenderam as palavras que lhes disse. Sua mãe guardava todas estas coisas no seu coração. Senhora da apresentação e do encontro, Senhora de Jerusalém, ensina-nos a guardar no nosso coração tantas coisas que não compreendemos à partida. Ensina-nos, sobretudo, a guardar os mistérios de Deus, as inspirações do Evangelho, para que aí guardadas possam dar fruto. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
Vamos agora em procissão com as velas acesas atrás da cruz luminosa. Pedimos a todos que guardem a distância de segurança. Aclamemos a Virgem Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Rezemos pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Aclamemos a Virgem Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus.
Rezemos pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Rezemos pelo Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Em atitude de peregrinos, continuemos a caminhar e a orar pedindo a intercessão da Virgem Maria.
Faça agora a bênção dos objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Caros peregrinos, antes de terminarmos a nossa oração com o canto da Salve Regina, em silêncio, confiemo-nos ao cuidado e à proteção da Santa Mãe de Deus, a Senhora de Fátima. Confiemos-lhe as nossas intenções, aquelas que trouxemos para esta peregrinação e a vida da Igreja e deste mundo em que vivemos. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcero, et Spes Nostra Salve, ad te clamamus, exules Filii Eve, ad te suspiramus, gementes et Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amém. Podeis apagar as vossas velas. Façamos silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus.